Obrigado, Sr. Presidente, Sr. Ministro, Srs. Secretários de Estado. Eu quero fazer uma primeira nota para dizer que acho extraordinário que hoje, tendo sido discutido o Plano de Estabilidade e o Plano Nacional de Reformas, o Sr. Ministro da Economia não tenha estado presente nesse debate. Acho que era do maior interesse que o Sr. Ministro da Economia se tivesse feito representar. Estávamos a tratar de perspectivas de longo prazo para a economia portuguesa e, bem assim, faria todo o sentido que o Sr. Primeiro-Ministro, que o Sr. Ministro se tivesse feito representar. No fundo, o Sr. Ministro da Economia antes não era Ministro da Economia, mas era. Agora é, mas não está presente. Bom, dá-se o extraordinário caso de, pela terceira vez nesta legislatura, se registar um flagrante déficit. Não, de facto, o déficit das contas públicas que o PS tragicamente tinha habituado o país, mas sim, tão importante quanto esse, o déficit de investimento público, aquele que as forças políticas que dão corpo a esta solução governativa diziam que jamais tolerariam, pois castrava qualquer vestígio de crescimento económico e era essencial para prover a qualidade dos serviços públicos. É até um exercício de seriedade para com o país a relembrar o que foi dito e assumido pelo atual governo a esse respeito. Em 2016, perante o colapso do investimento público, com uma execução de 800 milhões abaixo do que o anterior governo, aquele governo perverso, maldito, que tinha uma lógica contra o investimento público e que, cuja razão era meramente ideológica, o governo foi pronto a descartar responsabilidades, que os programas não estavam preparados, que os fundos comunitários não estavam em andamento, enfim, assumiu que nos exercícios vindouros prontamente corrigiria isso e lançaria as obras públicas essenciais para garantir um crescimento robusto da economia e que favorecesse o aumento do potencial produtivo, bem como salvaguardasse o nível de serviços públicos prestados. Bom, em 2017 juraram, insistiram, garantiram que seria diferente. Não foi, foi igual, mais 800 milhões abaixo do orçamentado, um flagrante desvio que foi anunciado e que indiciava desde logo a batota do governo a esse respeito. Em 2018, infelizmente, a história foi igual. O governo previu um crescimento de 31%, mas realizou menos 1.200 milhões de euros do que se tinha projetado. E, portanto, desse ponto de vista, já se esgotaram as desculpas. Hoje, aliás, sai uma excelente notícia da economia do público, que diz que o investimento público há um nível mais baixo da zona euro. E eu gostava de saber que o Sr. Ministro nos dissesse quais é que são as razões pelas quais nós temos um investimento público dessa natureza, que é trágico para a vida das pessoas. Nós olhamos aquilo que se verifica na educação, nos hospitais, enfim, num conjunto de serviços sociais básicos que têm vindo a ser depauperados pelo atual governo, mas também naquilo que é a substituição do capital. E o Sr. Ministro sabe, e sabe bem, e soube dizê-lo de forma muito, muito clara, que a questão, uma das questões essenciais para o crescimento da economia portuguesa é o potencial produtivo. Ora, o investimento público é uma variável que não pode permanentemente estar a ser sacrificada. E, sobretudo, estar a ser sacrificada num tempo em que este governo advoga uma máxima. E essa máxima é fácil de ilustrar em meia dúzia de palavras. Carga fiscal máxima, serviços públicos mínimos. E para isso, para criar esta nebulosa de que há uma vontade de fazer investimento público, mas depois não o realiza, o governo recorre a todos e mais alguns expedientes. Olha, lança concursos com preços normalmente baixos que ficam, obviamente, desertos. Não submete a vista prévio do Tribunal de Contas, muitas das vezes, isso tem-se verificado em inúmeras obras. Os planos de investimento que são pomposamente apresentados ficam na gaveta. Aliás, o Plano Nacional de Investimento 2030 que o Governo apresentou é a mais sincera confissão de falhanço, pois mais de 80% dos projetos que lá constam estavam inscritos no PET de 2014 ou, por exemplo, a notícia que relata que só 9% do Ferrovia 2020 está ou foi concretizado. O que é realmente preocupante é que os senhores vão investir menos, muito menos,
e que, no fundo, os portugueses pagam, e pagam com muita dificuldade, esta opção deliberada do Governo. Sr. Ministro, o Governo e o Sr. Ministro Fel disse que tínhamos uma economia com um crescimento robusto, tem pintado o retrato idílico da economia portuguesa, que é, em larga medida, uma construção que, do nosso ponto de vista, não tem suporte dos dados. Vejamos, por exemplo, os resultados anunciados pelo INE com o Eurostat a respeito do PIB per capita em paridades de poder de compra. Isto é, o que cada um pode adquirir com aquilo que produz. Em 2017, Portugal caiu de 77,2% para 76,6%, o que significa que caiu abaixo de 2015 e, pior do que isso, assinala a divergência em relação à média europeia. Sr. Ministro, faz as contas por força à comparação de blocos de países, que são países de grande dimensão. Mas se nós olharmos para o grande número das coisas, a esmagadora maioria dos países e países com que Portugal se deve comparar estão a crescer mais que Portugal. Isto é absolutamente incontroverso e até os nossos principais parceiros comerciais, como é, por exemplo, o caso da Espanha, têm crescido sempre acima do crescimento nacional. Ora, se eles vierem a conhecer uma revisão em baixa, é óbvio que uma economia aberta como a nossa se ressente em relação a isso, mas a questão de fundo não é essa. É como é que nós conseguimos recuperar. Não é como é que nós, pela circunstância de 3 anos marginalmente estarmos a crescer acima da média europeia, quando são os grandes blocos que estão em desaceleração, não conseguimos estar a recuperar, mas sim ultrapassados pela Lituânia, pela Estónia, num caminho de mediocridade, que é uma espantosa acomodação com este estado larvar da economia portuguesa, que não consegue romper e crescer decisivamente de modo a enfrentar as ambições que os portugueses têm. Porquê? Porque não, e eu aí talvez explique a ausência do Sr. Ministro da Economia hoje de manhã no plenário, porque esta legislatura foi uma legislatura em que nós tivemos condições favoráveis como nunca tivemos, e eu desafio alguém, porventura, a fazer essa comparação. Por outro lado, porque não temos fôlego reformista, perdemos oportunidades e tivemos, no fim de contas, uma minuciosa articulação política entre forças com objetivos contrastantes em que a sua mera sobrevivência está a ser apresentado ao país como um êxito retumbante e que tenta ofuscar o futuro que se nega ao país. Portanto, o que é importante perceber aqui é o seguinte, Sr. Ministro. Quais são as garantias que o Governo nos pode dar? Aliás, no plano de estabilidade, para o ano vamos ter menos 500 milhões de euros de investimento público, ou seja, não conseguimos recuperar. Pelo contrário, estamos a andar para trás e precisamos de uma economia que seja equilibrada, harmoniosa. Eu concordo em tom proclamatório com muitas das coisas que o Sr. Ministro diz e acho que elas, em larga medida, estão em linha com algumas das propostas que o Partido Social Democrata assumiu na anterior governação. O problema é que há um problema de fundo. Nós temos uma economia que veio a recuperar, mas cuja recuperação não permite um modelo sustentável de equilíbrio económico que não nos conduza outra vez a que se faça uma exclusão do investimento público para garantir a consolidação orçamental. Temos um modelo desequilibrado e esse modelo desequilibrado traduzir-se-á na incapacidade de Portugal crescer no futuro. Muito obrigado, Sr. Deputado.